Chegamos em uma cidade interiorzinho chamado 180. Pegamos uma carona numa carga de madeira, ficamos lá em cima, muito louco. Não deu para gravar, o celular descarregou de novo. E chegamos aqui, acampamos ali. Agora temos mais um bocado para chegar até a cidade de Apuí, onde a gente vai procurar uma cachoeira que tem lá e lavar as nossas roupas. Passar um dia ou dois para lavar as roupas, se instalar e continuar. Também trocamos esse aqui, ó. Encontramos uma comunidade indígena, uma família indígena, e trocou uma pulseira nossa, uma corrente nossa, por uma dessa aqui, feita com osso de tatu, direto da Amazônia. Né, amor? A Isabel deu uma pulseira para um, aí todo mundo quis. Aí deu um monte de pulseira. Mas a gente pegou também os tentos grandes. Aqui nós vamos furar e fazer colar tentos da Amazônia, velho. E é isso aí. O doidão deixou a bolsa aqui e foi tocar a flauta para fazer algum dinheiro. E nós estamos aqui arrumando as coisas. Estilos interiorzinho mesmo, aqui na Amazônia. Peru, Paraguai. Galera, estamos aqui. Pegamos uma caronaça de quilômetro 180 até aqui. Vamos atravessar a balsa lá. E temos mais uns 100 e poucos quilômetros. O carreteiro? Isso aí, estamos juntos. Agora é hora de comer. Chegamos na cidade de Apuí, era 7 horas. E vamos comer e vamos acampar, procurar a cachoeira pra gente acampar. E tem uma história legal, que é um caminhoneiro que a gente encontrou no meio da estrada aí que a gente tava vindo. Na ocasião a gente tava de carona com outro caminhão e aí ele pagou uma Fanta e uns biscoitos pra gente, um cara muito legal. Quando a gente chegou na cidade do 180 aí, encontramos com ele de manhã e agora aqui em Apuí encontramos com ele de novo e ele nos ajudou com essa janta aqui, super janta aqui, nos ajudou com 50 reais. E estamos muito gratos, uma pessoa excelente, nossa, boa energia pra cima. E vamos conhecer ele amanhã, ele disse que vai lá na cachoeira. Vamos lá, estamos juntos. Vídeo! E aí, galera? Galera, estamos aqui em Apuí, na cachoeira ali, ó, tomando um banho no rio. Colombiano e argentino aqui. Tudo bom? A cachoeira tá ali, ó. Ali a cachoeirinha. Estamos aqui, vamos passar uns 2 dias, lavar as roupas, descansar. Amazônia, porra! Aqui que estamos acampados com a fogueira, barracas, de nossa mesa. Estamos atravessando a Amazônia. Atravessando entre aspas, né?
Tá no cantinho, atravessando o cantinho da Amazônia. Isso aí. Tá massa, café, carne. Toda. Uma bicicleta aleatória. E assim a gente tá vivendo. Oi? Hoje foi dia de lavar roupa. Fazem 3 dias que estamos aqui. Okay? Foguinho, tudo de boa. 3 dias. Agora é hora de ir embora. Lavamos as bolsas, tudo limpo. Agora, descansados, voltar para a estrada.